foda, porque eu queria muito tirar um som e eu só tinha um violão velho. Tem esse teatro aí que falam que vai reformar, vai virar centro cultural e tal. Aí tipo, fica uma galera lá, lindo, um monte de coisa pra reformar o teatro, mas na hora que você faz um show, assim, não vai ninguém. Então, é muito questionável tudo isso aí.